Vamos lá, que a gente consegue. Nossa, essa fase é horrível. Ah, essa fase é uma bosta. Vem um monte de carinha com arma, né? E cai um barril. Uá, uá. Só no Super Nossa, Nintendo. Nossa, você viu? Nossa, golpe do Undertaker do WWE. Ó. Eu sou o Zangief, mano. Só vou fazer isso agora. Meu, esqueci até que eu tava falando. Ah, é, no Super, só no Super Nintendo que perde a vida fazendo especial. Não, sempre perdeu. No Play 1 não perde. Não, sempre perdeu. Acho que você nunca reparou. Se o, se o especial pega, você perde vida. É igual no Final Fight. Ué, mas... Se não, você pode ficar usando só especial pra sempre. Ai, basta. Nossa, deixa eu tomar esse café. Vamos dar uma paradinha no jogo, vamos tomar um café. É, quem acha que isso é uma boa ideia? Tipo, tô lutando, cai um barril de ferro e sai uma xícara de café dentro. Ah, do vou tomar. Vem cá. Ah, vários combos. Vários salários como. Eu não tô acertando nenhum. Nossa, me deu um soco no estômago, cara. Fez até barulho. Podia dar pra jogar os carinhas lá embaixo, né? Ah, muita tecnologia. É, na época não dava. Baby. Baby comando. Baby comando. Vamos. Ó. É muito engraçado a corrida. Te realizando. Dela. Nossa, vai. Deixa eu dar um pilão nela, cadê? Deixa eu pegar. Não dá pra agarrar, né? A Mardier. Dá um pilão nele. Pum! É legal o gritinho dos carinhas são dos rivais. Esse aqui não fez nada. Ah, porque ele não morreu. Ah, agora é assim. Tô dando soco pra todo lado, é que tô acertando ninguém. Ó, esses efeitos de transição. É muito legal. Ó, pega o chocolate. Já peguei. Ai. Toma. Aí, ah. Não, como assim, mano? Ô, mano, tá de tiração comigo. Nossa. Eu sou o Zangief, mano. Então, a Mardi é um homem ou mulher? Você viu o grito dela? É verdade, né? Não ouvi. Último crédito. Eu vou colocar Lacraia, eu acho. Vai. É que ela tem o boné pra trás, parece os carinha do Lelec Lec, né? Vem cá. Aê. Ai, quebra. Vem, vida minha. Aê. Opa. Agora tem um cara sentado ali na mesa de escritório, né? É um cara que não devia estar numa mesa de escritório, é, um né? Cara, um cara tipo, super gigante. A gente vai morrer antes de chegar lá. Ó, oh, agora não foi. Vai nada. Ixi. Mano. Não. Esse samurai tá de brinks. Aí. Aê. Taca fogo nele. Taquei já. Vamos. Não, de novo. Ele tá já aí ainda. Tá aí ainda? Ai, Jesus, quase morri. Vai. Isso. É legal que ele diminui quando pega fogo. É. Aí. Olha lá, que esse cara tipo, tá trabalhando? Alexandre Frota. Mano, a gente vai morrer. Eu lembro que esse chefe é o mais difícil. Talvez. E a gente tem zero créditos. E uma vida cada um. Ai, merda. Ele parece o Rambo. É o Boots. Legal. Já morreu no meio do vídeo. É a vida, né, cara? Nossa. Seu trouxa, vai pra lá. Não, mano. Esse chutinho do Liu Kang, velho. Toma fogo. Ai, não acertei o fogo nele. Acho que ele é imune a fogo. Não, eu que errei mesmo. Mano, ele cai em pé. Morri. Eu agarrei, joguei ele longe e ele caiu em pé.
Bom, isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Calma aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não, eu morri, eu vou sair. Tá legal você, né? É, agora já era. Que legal. Legal. Essa música é legal. Acho que eu fiz. Você voltou. Eu não sei a ordem alfabética. Foi. Oh, você fez muito mais pontos que eu. Lógico. É porque eu troquei de personagem. Acho que eu perco. Não. Perco, sim. Ai, ai. Então. É isso aí? É. Então tá. Acabou? É, acho que é. Vamos torcer pra Power Ranger ter continuo infinito. Sim. Quando a gente for fazer. Você colocou aí? O quê? Pra jogar? Não, é o trailer. Ah, tá. Quando deixa no menu. Nossa, a gente tá tipo super deprimido que a gente, não, que a gente deu game over. Mas pelo menos foi mais longe. Foi. E agora o que a gente faz? Lê isso daqui. Nossa, ele tem 2,10m, cara. Ele. E 45kg. Nossa, velho. A idade dele é desconhecida. Lógico, ele é uma múmia. É. Vamos ver se aparece falando do. Do Wesker. Também. Não quero ver da Rafa Justus. America. America. Ele é dessa. A cor do olho, esmeralda. Muito gay quem fez isso aí. Tipo sanguíneo. Ocupação, ninja. É o melhor currículo que você pode entregar pra alguém. Ocupação, ninja. Ué, voltou pro museu? Agora vai, é a Rafa Justus. Olha, mano, nossa. Tem alguém buzinando aí. Tem. É, vamos ver. Olha lá. Idade 2. Nasceu no laboratório. É um homem. É lógico que é um homem. Ocupação, baby. E ele é canhoto. Ocupação, baby. Então, no japonês ele chama Hoover. Hoover. E aí ele não tem nome. E... O que aconteceu? Eu botei sem querer. Oh, isso aí então, né? É. Eu vou sair então. Como é que eu paro?